Olá, o meu nome é André, tenho um canal de tecnologia no YouTube que aborda temas de Smart Home. E é mesmo sobre isso que vos vou falar neste vídeo. Vamos aprender como construir uma casa do zero aqui com algumas dicas que vos vão ajudar. E para começarmos aqui uma pequena introdução do que é Smart Home. Smart Home não é uma casa cheia de tecnologia. É nós termos aqueles aparelhos essenciais que nos vão ajudar nas nossas tarefas do dia a dia. Começando pelo processo de construção da casa em si, que dicas é que eu vos posso dar? Primeiro, termos atenção às caixas dos nossos interruptores. Normalmente as caixas dos interruptores são curtas e neste caso inteligente nós devemos escolher as mais compridas. Isto porque uma das coisas que podemos colocar a controlar as nossas luzes são módulos. Este módulo vai controlar o nosso interruptor e ligá-lo ou desligá-lo de forma remota. Isto tem que caber dentro da caixa, daí eu vos recomendar que escolham caixas mais compridas. Para além disso, outra hipótese de nós termos luzes inteligentes é a partir de um interruptor inteligente. Este interruptor substitui o módulo e ele próprio é inteligente. Em relação a ele, o que é que nós devemos ter noção? É que devemos ter o fio do neutro puxado. Portanto, quando estamos a construir e durante o processo de construção, devemos puxar todos os fios neutro em todas as caixas de iluminação. E já que estamos a falar de pré-instalações elétricas, poderemos falar também de pré-instalações para câmaras de vigilância. E aqui ter atenção a duas coisas. As câmaras de vigilância não se podem colocar em espaços íntimos. Deverão ser colocadas, por exemplo, num hall de entrada ou num corredor que são apenas zonas de passagem. Depois também devemos ter atenção quando colocamos uma câmara de vigilância na rua. As câmaras de vigilância não podem estar a apontar para a rua principal, devendo apenas apontar para a nossa propriedade. E não podem as câmaras apontar para a rua, mas podem os videoporteiros. E aqui eu recomendo a utilização de videoporteiro inteligente e também de uma fechadura inteligente. Isto vai permitir que nós, remotamente, estando por exemplo no trabalho, possamos ver quem está à nossa porta e poder também abrir ou fechar a porta. Depois de concluída aqui a preparação de toda a nossa casa, chegou a altura de escolhermos os dispositivos que vamos ter na nossa casa inteligente. Eu recomendo sempre começarmos pela iluminação. Não só é o mais fácil, é aquela que energeticamente é a mais eficiente de todas, vai-nos permitir também muita personalização, tanto a nível de cor como personalização, ao nível de ter um ambiente a interagir com qualquer dispositivo, com qualquer monitor ou com qualquer televisão. E para além disso vai permitir que nós a possamos ligar ou desligar, não só pelo smartphone ou, por exemplo, utilizando uma assistente de voz. E aqui isto que eu tenho à minha frente é um kit de luzes inteligentes em que traz este aparelho que é a qual as luzes vão todas ligar, e isto liga à vossa internet, e isto são as luzes que vão ligar, elas têm cor. E podem ser controladas uma, apenas uma, ou o kit completo por um interruptor destes. Querem ver a acontecer? Eu vou-vos mostrar aqui no meu estúdio. Se eu der um clique, ele passou-me agora para a iluminação só de teto. Se eu der um segundo clique, ativamos uma cor completamente diferente, tornando uma sala numa divisão completamente oposta àquela que tínhamos. Ou então, eu dou mais um clique e tenho as luzes todas no máximo, e dando mais um clique vai-me reduzir as luzes todas para ficarmos para ver um filme ou para vermos uma série na nossa televisão. Para além disso, isto foi com luzes inteligentes, mas como eu vos disse, nós podemos utilizar tanto o módulo como utilizar interruptores inteligentes. Todos eles vão fazer a mesma função, que é ligar ou desligar, com todas as vantagens que eu já disse. A diferença é que aqui nós podemos fazer estas alterações de cores, aqui apenas vamos controlar as luzes que já temos. Podemos também vir ao smartphone e controlarmos as nossas luzes a partir dele. Agora sim, voltamos ao estúdio inicial. E não se esqueçam de uma coisa, todos estes e outros produtos para construir uma Smart Home estão disponíveis na Leroy Merlin. Mais uma vez, quero agradecer a vossa presença neste evento dedicado aos profissionais e desejar-vos ótimos projetos.